Olha ali! Olha ali! Olha ali! Olha ali! Olha ali! Já, mas aquela parte o porrito era o molho, claro. Era o mesmo, estava condenado. Bisca! Se eles querem ter de conta a malha só, aquelas pessoas estão lá abaixo, estão lá mal. Vão aquelas pedras soltas já, estão bom aquelas pedras soltas em mão. Tem mão nele, que ele é bom. Estão bem um pouco. Já pode fresar ao pouco agora, não tem? Por favor, deitado bem com o som.